hoje eu vou utilizar uma modelagem que eu fiz lá no nosso especial fim de ano, que é o cropped de malha cavado, que é esse molde aqui, olha, desse modelo que tá aí na telinha pra vocês, que tem essa parte aqui cavada. Eu fiz em uma malha neoprene e eu vou utilizar essa parte de cima pra fazer um vestido. Então, pra vocês verem que a gente consegue pegar moldes prontos e adaptar. Lembrando que esse molde aqui eu fiz calculado pra uma malha. Então, eu não coloquei folga de vestibilidade, porque eu queria um modelo bem coladinho, e nem coloquei folga de costura. Então, pra eu utilizar esse molde aqui e reaproveitá-lo, eu também tenho que usar um tecido com elasticidade. Então, eu vou usar uma renda que estica, tá? Ela vai ter um forro que também estica, que é elanca. Se você for reaproveitar um molde feito pra malha no tecido plano, você tem que acrescentar folga de vestibilidade de costura, e aí você tem que modificar as medidas, tá? Nesse caso aqui, essas medidas vão me servir. Aqui eu tô usando uma renda que chegou lá da Metropolitan Fashion, mas lá no blog eu vou deixar para vocês opções de outros tecidos e malhas que vocês podem usar para fazer também esse modelo. Para iniciar a montagem desse vestido, eu vou costurar a parte externa separada do forro. Então eu vou abrir aqui a minha renda da peça central e vou colocar direito com direito da parte das laterais com a parte central. Coloco um alfinete para poder não sair do lugar e vou fazer a mesma coisa com o forro. Direito com direito, junto com a peça das laterais. Vou repetir esse mesmo processo na parte da frente e passar uma costura no overlock, você também pode fazer isso no zigue-zague. Vou colocar agora direito com direito da parte externa e do forro e fechar as cavas e o decote. Reviro a peça, aí as minhas costuras já estão todas embutidas. E agora eu vou colocar direito com direito dessas partes da renda. Vou embutir os meus ombros, introduzindo um dos meus dedos ali, ó, em um dos ombros, e eu reviro puxando de baixo para dentro desse que eu segurei. Aí eu vou passar uma costurinha reta, já prefiro fazer na reta ou no zigue-zague do que no overlock, porque vai ficar bem firme e essa parte não vai esticar, então não tem perigo de arrebentar a costura. Quando eu abrir, o meu ombro vai estar todo embutido, a costura vai estar lá dentro. Agora eu coloco direito com direito novamente e vou fechar as laterais. Vou posicionar forro com forro, peça externa com peça externa, sendo que direito com direito. E aí é só alinhar ali as costuras das cavas e passar um overlock ali nas laterais. Depois é só posicionar a parte da saia, que eu cortei um retângulo com uma medida maior do que a minha cintura e o comprimento você define. Vou franzir a cintura da minha saia usando lastex. É só encher a bobina da sua máquina e ir costurando normalmente, como se fosse uma linha, que ele vai fazendo a tensão. Tem vídeo aqui no canal explicando como fazer o franzido usando lastex e eu vou deixar aqui na descrição para vocês. Depois que eu ajustei a minha cintura da saia, eu coloco direito com direito ali com a parte superior do meu vestido e vou alfinetar. Reviro meu vestido e subo a saia dessa forma. Posiciono o meu forro, que já está com a cintura também franzida, dessa forma aqui, com o direito para cima, e jogo a saia para cima dessa forma. Desse jeito, eu vou conseguir embutir também a costura da minha cintura. E aí é só costurar ao redor da cintura, dessa forma aqui, e pronto. Se você quiser, você pode fazer uma bainha, mas nesse caso, como a minha renda não vai enrolar, eu vou deixar assim a fio mesmo.